Gustavo Herman, diretor comercial da Copert do Brasil. Bom, nós estamos no Canabil aqui, o primeiro evento dedicado exclusivamente a manejo biológico em cana-de-açúcar para pragas e doenças. E nós, enquanto empresa, temos muito a agradecer ao Jornal Cana, toda a equipe de organização, porque foi um momento, está sendo um momento único de debater com outras empresas e com nossos clientes, usuários de controle biológico, essa nova tecnologia. E é um setor que ainda carece de muita profissionalização, então todos esses eventos, esses debates são muito enriquecedores e esse em específico está sendo surpreendente, muito bom, e a gente agradece a oportunidade. Meu nome é Thiago Veloso, eu sou engenheiro agrônomo. O que é a importância de um evento como o Canabil? O Canabil, além de feedbacks positivos, né, falando aí sobre manejos biológicos, a integração, né, com o químico, também é um baita evento para vir, né, debater network. O evento está totalmente voltado para questões técnicas, né, que acho que é o principal objetivo de quando existem eventos, não é, como este. Então é isso aí, gente. Obrigado. Bom dia. Olá, tudo bem? Eu sou o Caê, supervisor comercial na Laleman, e hoje estamos aqui no Canabil, aqui no IAC em Ribeirão Preto. A Laleman está aqui hoje para apresentar o manejo inteligente biopotente, onde nossos pesquisadores apresentam o que a gente vem trazendo de soluções para o mercado sucroalcooleiro, agentes biológicos de controle de pragas, doenças, e para contribuir tanto com o controle desses detratores de produtividade, como também agregar produtividade, tonelada de pó por hectare, tudo que é importante realmente para o setor, para uma usina ou para o fornecedor. E um evento desse reunindo os principais usinas, grupos, fornecedores, pesquisadores do controle biológico é de extrema importância, que tenha uma vida longa esse evento, pois é fundamental para a gente conseguir o sucesso esperado com o controle biológico. Obrigado, um abraço. Meu nome é Elitamara Morsoleto, sou diretora industrial da Biocontro. Maria Aparecida Cano, diretora comercial da Biocontro. A Biocontro está bem feliz de estar aqui no Canabil. É uma oportunidade da Biocontro também festejar os 25 anos que nós temos e o momento da gente estar bem próximos dos clientes e também até com as outras empresas e assim se integrar também. E eu parabenizo o pessoal da Procana com esse evento, por ser o primeiro. Esperamos que tenham muitos outros de sucesso, como está sendo esse primeiro. Parabéns! E nessa oportunidade também, como ela disse, a gente poder estar próximo dos nossos clientes e poder agradecer a todos pessoalmente mesmo. Olá pessoal, boa tarde. Sou Roberta Mendes dos Santos, sou doutoranda da Unesp de Jaboticabal e hoje eu vim aqui falar um pouquinho da importância dos benefícios dos micro-organismos na cana-de-açúcar. Na minha palestra hoje eu foquei um pouquinho mais nas bactérias, que é a nossa linha de pesquisa, mas o que eu quis frisar é a importância da microbiota
para a cana-de-açúcar e também para as outras culturas. O evento está sendo muito bacana porque eu creio que muitas pessoas, muito pessoal da usina não pensa dessa maneira, não pensa na qualidade microbiológica e falando um pouquinho, acho que pode ajudar esse pessoal a pensar um pouco mais na microbiota do solo. Meu nome é Kleber de Moraes Ervatim, sou doutorando na Unesp de Botucatu. O evento Canabio é um evento, na verdade, de uma quebra de paradigma do setor. Eu acredito que é um evento que vem trazer uma inovação, uma visão um pouco mais global dos processos de produção, que vai agregar muito para os produtores e para o setor de cana de forma geral. Boa tarde, meu nome é Michel Fernandes, consultor de produção agrícola na área de cana-de-açúcar. E estou aqui no primeiro Canabio parabenizar a organização e o conceito do evento, onde traz cases de sucesso, altas produtividades, mostrando que os produtos biológicos de hoje em dia são tão bons ou melhores que os produtos químicos que nós usamos. É a grande sacada e num médio espaço de tempo o setor vai exigir isso. Então eu recomendo, é um evento que está sendo divisor de águas, né, no nosso setor e que continue assim, que venham os próximos e contem conosco da MS Fernandes Consultoria. Um forte abraço. Olá, meu nome é Alexandre Lissani Pinto, eu sou consultor em manejo de pragas da cana-de-açúcar e demais culturas e eu vim no Canabio para falar sobre controle biológico de pragas no Brasil. E o que facilitou esse crescimento foram as tecnologias que estão sendo utilizadas para liberação desses agentes de controle biológico, para monitoramento de pragas e até a própria tecnologia em si dos produtos biológicos. Então, um evento como esse, como o Canabio, é bastante importante porque todo o setor pode se atualizar sobre um assunto que nós temos pouco conhecimento, trazendo aqui especialistas que falam sobre exatamente sobre essas atualidades. Olá, meu nome é Thiago da Horto, desenvolvimento de mercado de cana da Stoller, responsável pela parceria B2B Stoller Corteva. No evento eu vim em nome da Corteva falar sobre manejo integrado de nematóides utilizando o Rizotec, o bionematicida produzido pela Stoller e hoje distribuído para cana-de-açúcar pela Corteva. O evento Canabio, sem dúvida, é um evento bastante importante para o setor sucroenergético de forma geral e também para outras culturas, já que esse mercado de biológicos é um mercado em ampla expansão, porém nós temos muita coisa, sem dúvida, para evoluir. E um evento como esse, levando conhecimento não só através de pesquisa, mas trazendo cases reais de usinas, de outros fornecedores, sem dúvida, traz bastante credibilidade e faz com que esse controle biológico seja cada vez mais utilizado dentro do setor sucroenergético. Bom dia, meu nome é Luiz Cláudio Gromboni, eu sou diretor comercial da Geocom, empresa sediada em Lençóis Paulista. É uma empresa especializada em fazer uma aplicação homogênea do agente biológico. Né? Então a Canabio ela vem aí em somar aí com relação a especialistas, dando aí o que há de melhor aí no sentido de tecnologia para fazer com que a perpetuação do agente biológico continue nas lavouras.
A Geocom está à disposição aí com relação a toda a sua plataforma de tecnologia aí para prestação de serviços. E agradecemos a oportunidade. Eu sou Israel, gerente regional da UBFOL. Queria parabenizar o Grupo Procana pela iniciativa de realizar esse evento. Um evento que trouxe informações de grande relevância para o setor, um evento que foi muito bem frequentado. Também se consolidem com esse nível de informação técnica, com esse nível de presença. A UBFOL participou desse evento, a gente trouxe as nossas soluções nutricionais para estimular essa cana nessa busca pela cana de máxima performance, pela cana de alta produtividade.